Oi, tudo bem? Meu nome é Dalva e eu vou deixar para vocês hoje um vídeo bem legal sobre como cozinhar a língua de boi. As primeiras vezes que eu fiz eu senti muita dificuldade e por esse motivo eu achei bem interessante fazer esse tutorial, né, esse vídeo explicando como é que eu faço. E caso vocês queiram uma outra receita, algo mais legal, é só comentar nos vídeos que a gente traz nas próximas vezes. Essa vez eu vou deixar lá esse vídeo postado. Lembrando que o início do vídeo já começa com a língua na panela de pressão, mas eu vou deixar descrito debaixo desse vídeo o passo a passo de como que vocês devem proceder. Eu inicialmente lavei a língua de boi, tá bom? Com bastante limão e água e deixei ela de molho por alguns minutos. E depois de enxaguado e lavado e limpado a língua, é que eu coloquei ela para cozinhar. Então bora lá pro vídeo? Não esquece, hein? Curte o canal, dê o seu like. E se você gostou do vídeo, compartilha. Isso ajuda a gente, incentiva. Como eu estava dizendo, nós vamos mostrar como é o preparo de uma língua com molho bem saboroso de tomate e uma polentinha mole, né? Alguns chamam de angu. A língua tá já na panela de pressão. Não gravei antes a língua porque era somente lavar a língua e pôr na panela de pressão. Depois eu vou abrir a panela e vou mostrar para vocês como que está. Ela vai ficar por 20 minutos assim, no cozimento. Depois de 20 minutos eu vou abrir a panela e vou mostrar para você como é que limpa. Continuando o vídeo, olha aqui, ó. A língua já cozinhou por 25 minutos. Agora nós vamos colocar aqui, ó. Ela tá praticamente soltando a pele, tá vendo? Olha a outra. Mais uma. Agora só vamos deixar dar uma esfriada. Para poder limpar. Enquanto isso, eu separei esses ingredientes para fazer o molho. Meio quilo de tomate sem caroço, tá bom? Sem semente, olha, picadinho, italiano. 3 dentes de alho picado. E 2 cabeças grandes de cebola. Enquanto tá esfriando a carne, para limpar a língua, eu vou preparar o fundimento desses ingredientes, para nós fazermos um molho para colocar a língua. Então, nós vamos colocar a cebola para dourar. Depois que a cebola dourar, uns 2 minutinhos aproximadamente, né? Nós vamos colocar o alho. Então, já cozinhou um pouco lá a cebola. Nós vamos colocar o alho agora. E vamos refogar por uns 2 minutos também. E logo depois nós vamos colocar o tomate. Só mais um instante, vou pausar o vídeo. Quando for colocar o tomate, eu volto aqui. Então, nós vamos agora, ó, colocar o tomate nesse ponto de cozimento da cebola e do alho. Não queremos que o tomate, que a cebola fique preta, porque isso vai dar gosto amargo no molho. E como esse molho vai ficar vermelho, não tem necessidade da cebola fritar mais. Então, agora nós vamos acrescentar o tomate já lavado e picado. Lembrando que o tomate é o tomate italiano, picado 500 gramas de tomate, sem semente, com pele e tudo picado bem em cubinhos. E nós vamos fazer essa base de molho para a nossa língua. E vamos acrescentar dentro desse molho mais 4 colheres de sopa de extrato de tomate. Por quê?
queremos um molho extremamente vermelho. Então, nós vamos colocar, olha, 1, 2, 3, 4. Que dá exatamente a proporção de um pacotinho pequeno de extrato de tomate. E nós vamos deixar esse tomate dar uma reduzida e logo após a gente já volta. Enquanto isso, nós vamos descascar a língua. Uma língua maior e uma língua menor. E a língua maior vai ser descascada agora, olha. Veja como que ela tá vendo? Cozinhou. Cozinhou, totalmente solta. Aí você vai puxar e vai limpar toda essa língua. Se for necessário, você também vai raspar com a faca, se precisar, para tirar alguma parte que não ficou bem solta no cozimento. Então, aproximadamente cozinhou por 30 minutos na panela de pressão, somente com água. E agora nós vamos limpar e depois, logo em seguida, nós vamos fatiar e acrescentar naquela base de molho que a gente tá fazendo, ó. Tá vendo como fica super fácil de tirar? Aí você vai limpar toda a língua, vai tirar todas as partes da língua, né? A gordura que ficou, todas as partes que não são comestíveis dessa língua. E depois, logo em seguida, nós vamos fazer também a nossa polentinha para comer com essa língua aqui maravilhosa, junto com o nosso super molho de tomate, que ela vai ficar suculenta, super saborosa. Então, logo em seguida, a gente volta mostrando o procedimento de como ela vai ficar. Então, aqui, ó, toda a pele da língua a gente já removeu. Nós vamos cortar a língua agora. Lembrando que essa língua é uma língua grande, né? Tem uma outra menor ali. E nós vamos cortar com 1 centímetro de um dedo aproximadamente em bifes. Porque nós vamos fazer ela cozida agora no molho. Então, olha só a língua. E nós vamos fatiar ela todinha assim, ó, tá vendo? Ó, tem um dedo ou 1 centímetro, né, de espessura a língua, o corte dos bifes dela. E vamos fazer isso nas 2 línguas. Vou parar o vídeo e logo após a gente volta. Voltando aqui pro molho, ó, o tomate já soltou um pouco de água. Eu precisei colocar um pouquinho de água, tá, pra ajudar, por conta do molho. E eu vou colocar aqui, ó, lembra? Nós colocamos cebola, tomate e o alho. E eu vou colocar aqui um tempero. Esse tempero é um tempero de pasta que é feito caseiramente, que é alho, sal, óleo e alguns outros temperos como cheiro verde, né? Pra quem não conhece, salsinha, cebolinha e outros mais. Então, eu vou colocar ele pra dar a base de sabor aqui. Então, agora nós vamos continuar com o molho. Agora nós vamos acrescentar 1 colher de sopa, ó, cheia do tempero pronto. Então, a minha colher é pequena, vou colocar um pouco mais. Vou mexer. Vou colocar meia dose de água ardente, para quem conhece nossa pinga nacional, né? E aquela água que você cozinhou a língua, né? Que você lavou toda e cozinhou, você reserva 3 conchas daquela água para colocar no molho. Pronto, agora esse molho já tem uma base boa de temperos. O tomate, ele vai diminuir, ó. E nós vamos acrescentar agora as línguas. Só colocar a língua aqui. Isso. Vai colocar toda a língua aqui, olha a língua, que chique, que língua bonita.
Pois se vocês gostarem, curte o vídeo, compartilha. E a receitinha do tempero, se vocês quiserem, vocês vão comentando. Quem sabe a gente faz um vídeo para vocês aprenderem também essa receitinha do tempero. Um tempero de caseiro, um tempero de família. Mas que dá base com tudo. Só mais um momento aqui. Vamos colocar aqui, né? Você quer colocar toda a língua, a gente vai mexer e vou te mostrar antes de fechar a panela. Aqui, ó, como que ficou, já mexi a panela, tá vendo? Agora nós vamos fechar essa panela e ela vai cozinhar por 20 minutos. Se você fez e achou que tá com pouco líquido, é só você acrescentar mais água. Experimenta antes de fechar a quantidade de sal. E depois que ficar pronto, depois de 20 minutos, eu vou abrir e vou mostrar como que ela está. Agora nós vamos abrir a panela, já cozinhou 30 minutos. Isso. Olha lá como que a língua está. E nós vamos deixar ela mais um pouquinho aí pra reduzir. Super macia. Agora ela vai reduzir e nós vamos fazer a polenta. Alguns dizem que é polenta, outros dizem que é angu. Eu conheço como polenta mole e alguns conhecem como angu porque é mole, e outros conhecem como polenta porque é mole. Você decide aí no seu estado. A água é a água do cozimento da língua, lembra aquela água que você cozinhou? A gente coou a água, tá bom? Pra tirar toda a gordura. Essa gordurinha que tá aí é do tempero. E agora nós vamos dissolver, ó, meia xícara de fubá, né? Com essa água e vamos colocar no fogo enquanto a língua reduz. E logo após que essa polentinha ou esse angu, você decide, tiver pronto, eu vou montar um prato para mostrar como ficou. Lembrando que, ó, a panela não está no fogo, então eu posso pôr a mão, ela não tá quente, porque não pode colocar a polenta com a panela quente, senão ela fica cheia de pelote. Então, agora nós vamos colocar aqui. E assim que colocar aqui, nós vamos ficar mexendo até ela ficar pronta. Ótimo. E assim que ela estiver pronta, eu volto para mostrar como que ficou o prato. Como que ficou o pratinho da polenta. Pega uma colherzinha para cortar essa língua. Bom apetite. Depois vocês façam e me digam o que vocês acharam. Lembrando que o sal ficou no tempero, tá? Mas podem corrigir o sal a todo tempo quando vocês estiverem fazendo. Gente, não esquece de curtir o canal, de assinar o sininho, de fazer, compartilhar com seus amigos, façam a língua. Eu tô com a rabada na cabeça, eu vou fazer uma rabada e vou postar pra vocês. Isso, coloca aí as suas perguntas, se vocês tiverem alguma dúvida, tá bom? Um abraço pra vocês. Mau carinho pra vocês, certo? Na graça de Deus. Nós fizemos com o maior carinho essa rabada. A língua, certo? Logo nós vamos fazer um rabado. E eu tô convencendo minha esposa para nós fazer um testículo de boi. Deus meu! Certo? Que nunca ninguém comeu. Mas uma hora nós vamos fazer aqui para todo mundo ver, tá bom? Fica com Deus e tá saboriosa.